sabias que antes do mercado ser feito aqui, ele foi feito em outro lugar? O primeiro mercado público foi construído em 1851, entre as ruas Livramento e Ouvidor, ao sul do Largo da Matriz, junto ao mar. Ali onde depois funcionou o famoso Bar Miramar. Em 1899, passou para o lugar onde está até hoje, com apenas uma ala. Em 1931, foi feita a segunda ala. Em 1932, ele abriu e está assim até hoje. Essa lindeza! Histórias do mercado público.